carro chega. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Vai, Juju, vai! Legenda. Ricardo e João Fernando, e essa é a top do Brasil. Simbora. Ela chega na balada, tudo para. Todo mundo fica olhando ela passar. Toda cheia de estilo, joia rara. Tá podendo, ela gosta de judiar. Sabe que é gostosa, tem feitiço no olhar. Vai mexendo o corpo inteiro com a mãozinha no cabelo. Só pra provocar, onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Vai! Que isso, meuzinho? Pode deixar não, tira ele, meu senhor. Pode não. Ela chega na balada, tudo para. Todo mundo fica olhando ela passar. Toda cheia de estilo, joia rara. Tá podendo, ela gosta de judiar. Sabe que é gostosa, tem feitiço no olhar. Vai mexendo o corpo inteiro com a mãozinha no cabelo. Só pra provocar, onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Que isso, pode não. Não, não aconteceu. Não pode, aí pode. Tem feitiço no olhar. Vai mexendo o corpo inteiro com a mãozinha no cabelo. Só pra provocar, onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Onde chega, acelera o coração, vai a mil. Onde chega, ela arrasa. Todo mundo quer levar ela pra casa. Acelera o coração, vai a mil. É a top das top do Brasil. Top do Brasil. Legendários. Tá louco! Obrigado! Ricardo e João Fernando, meuzinho, tira a Juju, salva ela. Tá bravo, meu velho. Bom, muito feliz de receber vocês aqui. De verdade, as portas estão abertas. Como eu falei, a gente adora abrir espaço para quem está começando. Apesar de vocês já terem bastante carreira, óbvio que o sucesso está vindo agora e vai ser cada vez maior com a Record Entretenimento agora. Vocês vão com certeza estourar. Muito obrigado de terem vindo. Enorme prazer. Uma salva de palmas aqui. Ricardo e João Fernando. Valeu, gente. Tchau, Brasil. Valeu, galera. Valeu, aplausos para eles.